Salve galera, bem-vindo aqui a mais um vídeo, e hoje um videozinho bem rápido aqui é para mostrar para vocês como vocês podem baixar a música ou até mesmo o vídeo, né, do próprio navegador, de uma maneira bem rápida e fácil, sem precisar de programas nem nada. Aqui a gente tem o URL do vídeo, né, e antes aqui do ponto YouTube a gente vai colocar 10 e o tracinho, né, um sinalzinho de menos, vai apertar o Enter. E aí a gente vai cair nesse 10 convert aqui para a gente fazer o download da música ou até mesmo do vídeo, né? E outro exemplo clássico aqui que eu poderia estar mostrando para vocês. Vamos supor que vocês queiram ver aqui outra música na internet. Aqui, ó. Vamos nessa daqui que é uma música muito boa também, né? Vamos nessa aqui que ela é bem curtinha. É do Flashman, né? Do estágio do Mega Man 2. Outra coisa que a gente pode fazer é apagar aqui o YouTube, né, entre os dois pontos, e colocar também 10 convert, que é a mesma coisa, né, de você colocar o 10 e o tracinho, né? Já é programado para isso. Então, a partir do momento que você coloca 10 convert, aperta o Enter, você entra aqui na mesma página, né, para fazer aqui o download. Eu vou fazer o download aqui rapidinho. Vou fazer aqui o download dele. Eu acredito que vai fazer um download até bem rápido até, porque não é uma música tão grande assim. E isso daqui é bom para quem não quer ficar baixando programas, né, para tá fazendo aí esse tipo de trabalho, né? Então, você coloca aqui para baixar e é rapidinho, ó. Como vocês podem ver, vai dar 3 megas praticamente e muito rápido mesmo, né? Não tá precisando aí de programas para isso. Vou clicar em cima dela, ela vai abrir aqui, ó. Top, né? E se vocês forem lá no download, ela vai estar aqui. Aqui, ó. É só mudar aqui o nome da música. Assim como eu já tinha baixado também a do Blaze Hat Nix, né? Eu coloquei ela aqui no, na minha pasta do HD externo nas músicas. Onde é que está aqui? Aqui, ó. Blaze Hat Nix. Só que eu acho que eu não mudei o nome. Então ela vai estar como 10 Convert. Essas músicas aqui todas eu baixei dessa maneira e nunca tive problema. Poderia estar abrindo aqui qualquer uma para vocês. Eu acho que eu mudei o nome dela assim, ó. Aqui, ó. Tá aqui. Eu havia mudado o nome dela. Tava procurando outra que eu não havia mudado. Mas acredito que todas eu já mudei o nome, sim. Ó. Essa é a versão estendida de 30 minutos, né? Então é o limite que ele baixa aí, uma versão estendida. Então espero que tenha ajudado, né, a baixar vídeos e também músicas aí do YouTube de uma maneira sem precisar de programas, beleza? Então é isso aí, valeu e fui, até o próximo vídeo.